Sobre o Orgulho, por John Bunyan, da editora O Estandarte de Cristo. Tradução William e Rebeca Teixeira. Agora falarei sobre o orgulho e arrogância de coração e vida. O orgulho em geral é aquilo que leva o homem a pensar acerca de si mesmo e do que possui acima do que está escrito. 1 Coríntios 4:6. O orgulho está no coração juntamente com essas outras maldades, fornicações, adultérios, lascívia, assassinatos, furtos, etc. Marcos 7, 21-23. E isso é evidenciado nas seguintes situações específicas. Primeiro, quando você menospreza uma pessoa, ainda que ela seja piedosa, ou seja, quando olha para ela com altivez e a evita pelo fato de ela ser pobre neste mundo e prefere conversar com outros que possivelmente sejam menos piedosos por causa de sua grandeza neste mundo. O apóstolo Tiago escreve contra isso e chama de acepção de pessoas. Tiago 2, do verso 1 a 3. Esse tipo de tratamento dispensado a cristãos é fruto de um coração soberbo. 1 Coríntios 4, versos 6 a 7. Ora, esse orgulho brota da ignorância acerca da vaidade da criatura e do valor de um coração piedoso. Portanto, conheça mais essas duas coisas e esse orgulho será destruído, e então você aprenderá a condescender com os homens mais humildes. Romanos, verso 12, 16. Romanos, capítulo 12, verso 16. O orgulho do coração é evidenciado quando os homens não negam a si mesmos em coisas que podem, visando o bem e beneficiando de seus próximos. E o orgulho se converte tanto em amor próprio quanto em autossatisfação, que pouco se importa com quem entristece ou ofende, desde que possam satisfazer seus desejos. Obadias, do verso 1, 12, capítulo 1, do verso 12 a 15. O orgulho do coração é evidenciado quando as repreensões sóbrias acerca do pecado e as reprovações inseparadas não são bem aceitas por você, mas fazem com que fique irritado e se entregue a uma disposição irritadiça e se torne preconceituoso contra aqueles que assim lhe repreendem. O profeta diz: escutai e inclinai os ouvidos, não vos ensoberbeçais, porque o Senhor falou. Dai glória ao Senhor vosso Deus, antes que venha a escuridão e antes que tropecem vossos pés nos montes tenebrosos. Antes que, esperando vós luz, ele a mude em sombra de morte e a reduza à escuridão. E se isto não ouvirdes, a minha alma chorará em lugares ocultos por causa da vossa soberba. Jeremias capítulo 13, do verso 15 a 17. Lemos algo semelhante em Oséias capítulo 5, do verso 4 a 5. Não querem ordenar as suas ações a fim de voltarem para o seu Deus, porque o espírito das prostituições está no meio deles, e não conhecem ao Senhor. A soberba de Israel testificará no seu rosto. Isso revela uma insensibilidade quanto a Deus e um coração muito pervertido. O orgulho do coração é evidenciado quando uma repreensão ou advertência não é tão bem aceita quando vinda do santo mais pobre, como é o quanto parte do maior doutor. Isso revela um coração que se gloria no homem, 1 Coríntios 3, 21, e também que eles desejariam que sua fé estivesse baseada em sua própria sabedoria humana e não no poder de Deus. 1 Coríntios capítulo 2, verso 5. O orgulho do coração é evidenciado quando o homem tem alguns pensamentos sobre Deus, mas mesmo assim despreza o conselho sóbrio e a orientação divina em determinada questão. O ímpio, pelo orgulho de seu rosto, não buscará a Deus, diz Davi, no Salmo 10, verso 4. O orgulho do coração também é evidenciado quando as pessoas se deleitam em pensamentos acerca do seu próprio louvor, o qual secretamente cobiçam, quando pensam em si mesmos e nos outros para além do que está escrito e quando não reconhecem que o homem, em seu melhor estado, é totalmente vaidade. Entretanto, esses tipos de pessoas esqueceram da exortação, então não te ensoberbeçais, mas teme, Romanos 11, verso 20. Esqueceram também que existe um conhecimento que incha e não edifica, nem a si mesmo, nem a outros. 1 Coríntios, capítulo 8, verso 1 e 2. Portanto, é para pessoas como essas que o apóstolo diz: nada façais por vanglória, mas por humildade. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. Filipenses, capítulo 2, verso 3. E Gálatas 5, 26. Também pode existir o orgulho no comportamento exterior, atitudes e gestos
E os cristãos devem odiar ser contaminados com tais coisas. E esse orgulho é demonstrado em palavras ferinas e em uma afeição pelos brinquedos e bugigangas que Satanás e os tolos inventam neste mundo. Por isso, Deus fala o seguinte acerca das filhas de Sião: elas se exaltam e andam com o pescoço erguido, lançando olhares impudentes. Quando andam, caminham afetadamente, fazendo um tilintar com seus pés. Isaías capítulo 3, verso 16. Esse é um comportamento muito desagradável para um povo que professa piedade e que costuma vir diante de Deus para confessar seus pecados e lamentar-se pelo que fez. Como uma sensação de sua própria baixeza, da vileza do seu coração e da santidade de Deus podem subsistir em um comportamento como esse. Você vê a vileza do seu coração, fruto do pecado, e você está aflito com aquela discordância que existe entre Deus e o seu coração? Ou você não põe rédeas em suas concupiscências, mas as deixa correrem para onde quiserem? Não se deixe enganar. O orgulho surge da ignorância dessas coisas. 1 Timóteo 6, do verso 3 a 4. Sensibilidade quanto à minha vileza, do que eu mereço, e de que continuamente eu me oponho a Deus, não permitirá que eu continue a me comportar de maneira tão tola, leviana e devassa. Infelizmente, todo tipo de coisa pertence ao diabo, que as usa para seduzir os incautos. Será que isso não evidencia que o seu coração é podre, canceroso e louco? Se Deus permitisse que você pudesse ver um pouco do que há em seu interior, assim como as outras pessoas contemplam seu exterior. Você pintou o exterior do seu sepulcro de branco, mas isso será visto como uma virtude no dia do juízo final de Deus? Esse é o meio que você usa para mortificar o pecado? Os olhos altivos, o coração orgulhoso e a lavoura dos ímpios é pecado. Provérbios 21, verso 4. O orgulho é o primeiro das 7 abominações que o sábio nomeia em Provérbios 6, do verso 16 e 17. E é o que acima de tudo causou a queda e a condenação do diabo. 1 Timóteo capítulo 3, verso 6. Amém. A Deus somente a glória.